Hello friends, welcome to Mavi Thought. Yes, we are back with another beautiful video of Brunado, where you can see Bruna prays for everyone and going outside with Princess Bernardo Sousa. Here is the video. New amor a fisti isi moa olado qua sija omias du boas energias sija omis di boas energias para todos. Olha, gente, desfilando por aí. Estamos em busca de uma loja. Pra... Não existe. Só nos sonhos dela. Sai da estrada, minha. Sai da estrada. Ai. Tu fica na ansiedade. Fica doida nessa cidade. Ai, gente. Ok. Não tô mais na ansiedade. Olha, eu... Ontem eu fui à procura... Você sabe que eu tô à caça da câmera, né? Aí fui numa... Ah, que gracinha. A gente é muito aleatório. Ó. Oh. Bonitinho. Ó, oh, ai, Bernardo! Olha, gente, olha isso. O foco de milhões. É ficha, loja. Eu tô na busca da câmera, mas não é câmera hoje que eu tô procurando. É o... Como é que é o nome? É Moshi, né? Moshi. Moshi. É Moshi. Não sei. Não sei também. Tô à procura disso. E aí é uma loja, mas essa eu vou achar. Aí chega lá, olha, a gente chega lá e ele fala, não, hoje não tem. A sorte de milhões. Finalmente. Ai, eu acho que eu achei. Também do tipo. Pronto, consegui achar. Aí, sacolada na cara. Comprei de chocolate e... Eu nem gosto de chocolate. Nem gosto, comprei só pra experimentar um sabor diferente. E coco. Já conto se é bom.